Bom, nessa lição nós veremos sobre XPath Injection, onde aqui o exercício nós temos um usuário Mike. A gente vai logar para ver suas informações pessoais, contendo salário e tal. Vamos fazer um exemplo aqui. Mike. E a senha dele, teste 123. Olha, vai me trazer aqui o usuário Mike, número da conta e o salário dele. Bom, o que a gente precisa? A gente vai tentar trazer então os dados dele e mais de outras pessoas também que estão aqui no sistema, né? Como é que a gente vai fazer isso? Esse método é bem parecido com o SQL Injection, né? Vamos fazer aqui, ó, Mike or 1 igual a 1. Até tenho aqui pronto já. 1 igual a 1, que é o SQL, né? Or a igual a. Como é exigido senha, que a gente pode digitar qualquer tipo de qualquer coisa aqui. Submit. Ó, agora, além do Mike, ele me trouxe também os dados do John e da Sarah, com o salário de cada um.